Olá, meus amados irmãos e irmãs, que a paz do Senhor esteja com cada um de vós. Irmãos, eu quero fazer uma oração para que Deus venha abrir os nossos olhos espirituais, para que consigamos ver as obras, maravilhas de Deus, que Deus tem feito em nossas vidas. Porque há um tempo que a Bíblia diz em 2 Reis, capítulo 6, versículo 14, que o rei enviou vários cavalos e cavaleiros para pegar o homem de Deus, para prender o homem de Deus. E nesse mesmo lugar, quando o moço do homem de Deus saiu para fora e olhou e viu muitos carros, muitos cavalos, cavaleiros, e ele se assustou e perguntou ao homem de Deus: o que faremos? E o homem de Deus simplesmente falou para ele: não temas, porque mais são os que estão conosco do que os que estão com eles. E a Bíblia diz que o homem de Deus, que era o Eliseu, disse para ele dessa forma: mas o mesmo lugar que o homem de Deus estava olhando, o moço, o ajudante do homem de Deus, também estava olhando, mas cada um tinha uma visão. Então a Bíblia é bem clara quando ela fala aqui a respeito do homem de Deus. Ela lida aqui com Eliseu, chamando de homem de Deus. Então essa é a diferença de quem é de Deus, de quem é o homem de Deus, chamado por próprio Deus como homem de Deus, ou reconhecido com pessoas como homem de Deus. Mas o que importa não é só o nome que é chamado e reconhecido como homem de Deus. O que importa é por que está olhando, para onde ele está olhando e o que ele está vendo. Porque no mesmo lugar que um homem simples olha, um homem de Deus também olha. Mas o que ele está vendo? E aqui a diferença foi essa, que o moço teve medo, se assustou, porque viu realmente o que estava acontecendo. Porque tinha cavalos e cavaleiros cercando para os prender. Mas o homem de Deus já conseguiu ver além daquilo. Porque a Bíblia diz que Deus dá ordem aos anjos ao nosso respeito. Mas muitas das vezes, numa tribulação, quando o inimigo nos cerca, nos afringe, nós não conseguimos ver esses anjos ao nosso redor. Nós só conseguimos ver o perigo. É como esse moço olhou e viu só o perigo. Mas o homem de Deus, com a sua sabedoria, com a sua visão espiritual, ele conseguiu ver. Ele disse assim, e orou Eliseu e disse: Senhor, peço-te que lhe abra os olhos para que veja. E o Senhor abriu os olhos do moço e viu. E eis que o monte estava cheio de cavalos e carros de fogo em redor de Eliseu. Então, a diferença do homem de Deus e para não o homem de Deus é essa. É para onde está olhando. Estão olhando para o mesmo lugar, mas estão vendo coisas diferentes. Então, o que nós temos que pedir a Deus, para que Deus venha abrir os nossos olhos, para que nós se tornamos também, assim como Eliseu, como um homem de Deus, que venha abrir nossos olhos espirituais para a gente conseguir ver, olhar para a palavra e ver a solução, e conseguir ver a solução do nosso problema. Aqui o Eliseu, ele conseguiu ver a solução dos problemas deles, que eles estavam com problemas. Eles seriam pegos e seriam talvez mortos, presos. Eu não sei o que seria com eles, mas eles foram enviados lá, cavalos e carros e cavaleiros, para os prender. Mas ele conseguiu ver através do Espírito Santo de Deus, que mostrou a ele. Então, muitas das vezes, meus irmãos, a gente olhando para a palavra, você consegue ver a solução do seu problema, mas o outro irmão já não consegue ver. Então, nós temos que orar para que Deus não entre em discussão, não entre em briga, em conflito. É o que mais tem acontecido em nosso meio. É quando falamos algo que vimos na palavra de Deus, uma visão que Deus nos mostrou, e o irmão começa a debater dizendo que não é desse jeito, não é assim. Mas que nós temos que ver e respeitar a opinião de cada um. Porque nem todo mundo vai ter a mesma visão que você, olhando para o mesmo lugar. Ou seja, olhando para a mesma palavra de Deus, não vai conseguir ver o que você está vendo. Então o que nós temos que fazer é orar a Deus, para que Deus venha abrir aos olhos de cada um de nós, para que nós consigamos a ver. Senhor nosso Deus e nosso Pai, soberano é o Senhor, meu Pai. Nós sabemos, meu Pai, que o Senhor faz todas as coisas, o Senhor faz tudo, o Senhor vê tudo, porque
Porque o Senhor é onipotente, onipresente, onisciente. Está em todo lugar, vê todas as coisas. Não se passa nada pelo que o Senhor não veja. Então o que nós te pedimos, meu Deus, nesse dia, é que o Senhor venha abrir a nossa visão, venha abrir a nossa mente, abre o nosso entendimento, meu Pai. Abre a nossa visão, nos dê uma visão espiritual para conseguir ver, meu Deus, até mesmo nessa situação adversa que está acontecendo em nosso meio, ao nosso redor, como a Bíblia diz aqui. Eles estavam aqui, cavalos e cavaleiros, estavam um exército cercando, fazendo, rodeando. Aparentemente não teria saída, mas o Senhor, meu Deus, abriu aos olhos do homem de Deus que ele conseguiu ver a solução. E nós te pedimos, meu Deus, neste dia, que o Senhor venha abrir os nossos olhos, meu Deus, para que consigamos ver aonde está a nossa saída, onde está a situação, meu Deus. A respeito dessa situação, onde está a saída, que possamos sair dela, que nós possamos se livrar desse problema. Abra, Senhor, os nossos olhos para que possamos ver, meu Deus, todas as nossas saídas, Pai, porque o problema que está nos assolando, o problema que está nos rondando, nos cercando, meu Deus, não é tão grande quanto o Senhor é, Pai. O Senhor é maior do que tudo. Jesus deixou o seu santo nome para a nossa proteção. Ele disse: em meu nome expulsarão demônios e curarão os enfermos. Pai, nós temos que usar o nome de Jesus, Pai, pela fé. Através desse nome é maior do que todos os nomes, porque o nome de Jesus é maior do que todos os nomes. Não existe problema, Pai, que seja maior do que esse nome poderoso, em nome de Jesus. Então é o que te pedimos, meu Deus, que só venha, Pai, abrir os nossos olhos, como já foi pedido. Mas eu retorno, meu Deus, a essa petição, meu Deus, porque os olhos estão muito fechados, meu Deus. Porque é complicado, é difícil no meio de uma situação, de um problema, meu Deus, tanta gente reclamando, tanta gente murmurando, tanta gente aflito, correndo para um lado e para o outro, quer dizer que está em aflição. E nós nesse meio, meu Deus, é difícil, meu Deus, manter a fé de pé, é difícil, meu Deus, nós sabemos, conseguir ver assim como Eliseu viu. Então, meu Deus, é o que eu te peço. Em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, nos fortaleça, porque a fé sem obra, ela é morta. Temos que ter fé, mas também temos que ter visão, visão espiritual. E essa visão, Pai, vem do Senhor. E ouvir a palavra do Senhor, ler a palavra do Senhor, nos transmite fé, nos transmite salvação, nos transmite paz, nos transmite alegria, nos transmite saída. Aqui está a saída do nosso problema, Pai, é a sua palavra. Então nós temos que se firmar nessa rocha que é a sua palavra. Nós temos que se firmar no Senhor, meu Deus, e acreditar que só o Senhor é Deus. Operando o Senhor, ninguém impedirá, meu Deus, em nossas vidas. Essa é a oração que eu te peço, em nome do Senhor Jesus Cristo. Abra os nossos olhos para que consigamos ver a saída e a solução para todos os nossos problemas. Porque Jesus não mentiu, Jesus deixou bem claro que no mundo teremos aflições, mas Ele superou tudo isso. Ele veio e nos mostrou como nós somos capazes também de superar isso. Não podemos ficar olhando porque está à vista, porque nós não vivemos por visão, e sim por fé. Em nome de Jesus, opere em nossas vidas, em nome de Jesus. Amém.